tudo bom? Vou começar agora com um vídeo mostrando para vocês esses produtinhos da Uniqmed. São produtos de saúde voltados para o relaxamento, bem-estar, né, para dores e também para o diabetes. Gente, antes de começar o vídeo, eu gostaria muito de pedir para vocês para irem lá no meu canal Sorriso Light no YouTube, deixar o seu curtir. E se você ainda não é inscrito, vai lá e se inscreva, porque nós, produtores de conteúdo, a gente divulga os produtos, né? Fazemos vários tipos de conteúdo voltado para o nosso público e a gente espera que vocês interajam, né, com as nossas postagens. Então, por favor, vai lá no canal Sorriso Light no YouTube, deixa seu curtir. Se você estiver assistindo esse vídeo no Instagram, o link está na minha bio. Se você estiver assistindo o vídeo diretamente no YouTube, já deixa o seu curtir e se você não é inscrito, se inscreva. Bom, os produtos que eu vou mostrar aqui para vocês hoje são produtos diversos, né? Tem bolsa térmica de um modelo, de outro, tem seringa para aplicação de insulina ou também para tratamentos estéticos, né? Tem curativos, tem um monte de coisa. Eu vou mostrar um por um para vocês agora. Bom, vou começar por essa bolsa térmica que é a que eu mais amei. Porque quem me conhece sabe que eu amo rosa. Essa bolsa térmica parece perfeita pra mim. Amei! Olha que linda, gente, essa bolsa. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aqui você abre ela, coloca água quente. Isso daqui, gente, é uma bolsa, pode ser utilizada para vários tipos de dores, né? Musculares, dor na lombar, tudo, mas também pode ser utilizada para aquele período difícil do mês, né? Para cólicas de menstruação. Isso, você pode colocar água quente aqui dentro, colocar na região que você tá com cólica, né? E vai aliviar, né? E é uma gracinha essa bolsa, porque ela é rosa de coração, tem um pano macinho aqui. E eu amei essa bolsa térmica, a minha preferida. Bom, agora eu vou mostrar outra bolsa térmica para vocês, mas essa daqui é diferente. E apesar dela ser azul, né, que não é uma cor que eu gosto, mas o que importa aqui, né, gente, é a utilidade do produto. E aí eu vou mostrar para vocês o quanto que essa bolsa aqui é legal. O mais interessante dela é o formato. Olha aqui, ela cabe até 1 litro de água quente aqui dentro. Você pode colocar no seu pescoço, relaxar, pode deitar na cama, pode ser numa cadeira, onde você preferir. Mas o mais interessante é que ela vem com esse formato próprio para você colocar no pescoço. Olha isso, gente. Para quem acumula aqui assim nessa região do pescoço e do ombro, né? Geralmente tem mais pontos de tensão muscular nessa região. Então, esse formato é um formato maravilhoso, sensacional. Eu amei. Porque não vai ficar caindo, que às vezes a gente coloca aquelas bolsas comuns, né? E aí fica aquela coisa caindo para um lado, caindo para o outro. E agora, olha aqui, tô conversando com vocês, gesticulando, e a bolsa não sai do lugar. Então, eu amei esse formato dela. O Uniqmed, fica a dica, produzir a cor rosa. Gente, tô brincando. Essa bolsa é maravilhosa, mesmo sendo azul. Bom, essa outra bolsinha que eu vou mostrar pra vocês agora é um encanto, porque é uma bolsinha, gente, de emoticon. Olha isso daqui, o smile. Olha a estampa dessa bolsinha, gente. Olha que coisa fofa. Eu adorei essa bolsinha de gelo. Isso mesmo, olha que gracinha, de smile. Fofinho demais. E principalmente para criança, né? Porque às vezes você precisa. A criança machucou, você precisa forçar ela a ficar ali com um gelo, né? Pessoal que às vezes tem alguma contusão, alguma coisa assim, machuca em exercícios físicos ou então em educação física nas escolas, né? Então é só colocar o gelo aqui dentro. Tem um material muito bom essa bolsinha. Não passa água, é impermeável essa bolsinha. Então você abre ela, você abre, coloca o gelo aqui dentro e coloca, fecha, né, a tampinha aqui
e coloca a bolsinha com gelo no local da contusão, no local da lesão, né? Pessoal também que sofre de inflamação também pode ter, às vezes, dores, né, de inflamação nos dedos, dores crônicas, né? Pode colocar a bolsinha de gelo também para aliviar no local da inflamação, porque o gelo alivia, né? Então, é muito boa, gente. Essa é uma gracinha, essa bolsinha, e prática também. Bom, essa outra bolsinha também é uma bolsinha térmica, mas ela é para carregar medicamentos. Olha, ela é da Unicmed. E aí, você abre ela, pode colocar aqui insulina. Olha que legal, tem até aqui o local para as canetas, né, de insulina. É uma bolsinha própria para isso. Ela tem um material muito resistente. Olha aqui, é até um pouquinho grosso aqui, né? Porque é um material muito, muito bom. Gente, essa bolsinha, vou deixar aqui para abrir o outro compartimento para vocês verem. Ela tem três compartimentos. Aqui na frente também é térmico. Ó, térmico aqui também. Bom, então é uma bolsinha térmica. Mas para manter assim aquela temperatura mais baixa, né, dos medicamentos que você colocar aqui dentro. Bom, e aqui atrás ela tem um compartimento que é o compartimento do gelo. É térmico também, aqui dentro forro. Ela é toda térmica essa bolsinha e vem com esse gelinho de gel, né, aqui dentro. Então você coloca no congelador, deixa ele virar uma pedra mesmo, né, solidificar. E depois você coloca ele aqui dentro e vai manter toda a bolsinha refrigerada. Então é uma opção muito interessante, muito prática para quem tem diabetes ou para quem usa algum outro tipo de caneta de medicamentos, né? Como, por exemplo, o Saxenda, né, que é um medicamento para tratamento da obesidade. Então, assim, você pode carregar vários tipos de canetas e seringas aqui dentro, insulinas e outros medicamentos também. Gente, é uma gracinha muito prática. Também fica a dica para a Unicmed produzir essa belezura na cor rosa. Bom, outro produtinho da Unicmed são as lancetas. Isso mesmo, a Unicmed trabalha com as lancetas. Aí você pega, coloca a lanceta aqui, né? Abre ele e coloca para poder furar o dedo para tirar a gotinha de sangue para fazer o exame da glicemia. É só porque eles não me enviaram aqui, mas eles produzem também o lancetador. Aí você compra as lancetas da Unicmed. Gente, por quê? Porque as lancetas da Unicmed são como as agulhas para canetas, são como as seringas de aplicação de insulina ou tratamentos estéticos. Tem uma agulha muito, muito fina. Isso daqui, gente, definitivamente não dói, não tem desconforto nenhum. Porque na hora de perfurar o dedo, principalmente criança ou adolescente, que é um pouco mais resistente, né? Não vai machucar tanto. Por isso eu indico essas lancetas da Unicmed também. Bom, aqui eu vou mostrar para vocês o pacote, né? A embalagem de seringas. Bom, essas seringas de aplicação de insulina ou também utilizadas por dermatologistas para fazer tratamentos estéticos, utilizadas também por esteticistas. E essas seringas são muito boas porque elas têm uma agulha muito fininha, muito, muito fina. A Unicmed é a empresa que tem a agulha mais fina do mercado. Então, compensa você comprar esses pacotes aqui para aplicação de insulina ou para tratamentos estéticos utilizados por profissionais de saúde. Gente, eu falo muito Unicmed e vocês estão vendo aqui muitas coisas escrito Unicare. Por quê? Essas duas linhas, elas pertencem à empresa SG Tecnologia, que é uma empresa de saúde localizada em São Paulo. Então, quando eu falo Unicmed, na verdade eu estou generalizando, né? Mas Unicmed e Unicare são duas linhas dentro da empresa SG Tecnologia. Bom, e aí dentro da linha Unicare tem essas bolsas térmicas que eu mostrei para vocês e tem também os curativos, né? Esse curativo, ele é tipo band-aid que a gente já conhece, né? Então a linha Unicare, né, fabrica esses curativos, são muito bons. Eu já testei, a cola dele é muito boa. Porque às vezes a gente compra alguns curativos desses, né?
E a gente passa raiva, porque não prega na pele, fica arrancando conforme você vai suando, conforme você vai se movimentando. Esse aqui da linha Nick Care é muito, muito bom mesmo. A colinha dele realmente prega. Então compensa você adquirir esses curativos. Bom, agora eu vou mostrar para vocês os suaves. Isso mesmo, é o suaves da Unique Med. Gente, é muito bom esse suaves. Ele é pequeno e tem uma quantidade boa de álcool. Bom, então o que é o suaves, para quem não sabe? É um pequeno lenço que você utiliza para você higienizar qualquer região do corpo que for entrar em contato com materiais pérfluo-cortantes. Então você pode utilizar aqui no dedo para poder fazer o teste de glicose, você pode passar ele no braço ou na barriga para poder aplicar insulina. Então é para isso que serve esse pequeno lenço que se chama suaves. Então ele se torna interessante porque ele é prático para higienizar. Bom, para finalizar, eu vou mostrar para vocês novamente as agulhinhas. Por que novamente? Porque no meu canal Sorriso Light no YouTube já tem um vídeo que eu falo das agulhas da Unique Med, que são muito, muito finas. Super compensa comprar porque não tem dor para poder fazer aplicação de insulina ou de outros medicamentos. Bom, essa daqui que eu utilizo é de 4 milímetros, mas você pode procurar pelos produtos da Unique Med e você vai ver que tem outras variações também. Vou abrir uma, olha. Vou abrir uma para vocês verem. Não dá nem para ver, né? Acho que não tá nem aparecendo aqui. É muito, muito fina essa agulhinha. Então, assim, é uma agulha que não dói, você pode aplicar tranquilamente insulina, você não vai sentir dor. Aí, eu mostrei para vocês, então, essas agulhinhas, que elas são muito, muito finas. Por isso, eu indico, não tem dor nenhuma na hora da aplicação das insulinas. Bom, pessoal, esses foram os produtos que a Unique Med me enviou para eu poder fazer o uso e falar para vocês da minha experiência. Eu já utilizei tudo isso daqui, é muito, muito bom. E uma coisa que eu quero dizer, esses produtos, né, a seringa que eu falei, as agulhinhas, né, essa bolsinha aqui que é para guardar também insulina, mas pode guardar outros medicamentos. Tudo isso aqui é mais voltado, né, as lancetas, eu falo mais para o meu público diabético, né, que me segue aqui nas redes sociais. Você que é um dentista, você que é uma médica, dermatologista, você que é uma esteticista, você pode utilizar esses produtos também no seu consultório, na sua clínica. E você, fisioterapeuta, pode adquirir esses produtos da linha Unique Care, as bolsas térmicas, né, para você utilizar com os seus pacientes dentro da clínica. Então, são, produtos muito, muito bons. Gente, e uma informação muito boa para vocês que quiserem adquirir esses produtos da linha Unique Med, da linha Unique Care, né? São produtos com preços acessíveis. Você pode adquirir esses produtos em lojas que vendem produtos especializados para diabéticos ou também nas cirúrgicas, né? Aqui em Uberlândia vende esses produtos na Dental Contígio, vende na Cirúrgica Triângulo. Então, eu vou deixar na legenda desse vídeo o contato dessas lojas aqui de Uberlândia que vendem produtos da Unique Med e da linha Unique Care. Vou deixar aqui anotado para vocês entrarem no Instagram deles, pegarem mais informações ou ir diretamente na loja também para adquirir esses produtos que eu mostrei aqui hoje para vocês. E vocês vão perceber que o preço realmente é muito mais em conta. Gente, o vídeo de hoje é esse. Espero que vocês tenham gostado da apresentação desses produtos. Se você ainda não é inscrito no meu canal Sorriso Light no YouTube, vai lá, se inscreva. Se você não me segue ainda no Instagram, @sorrisolightnutri, comece a me seguir também na página Sorriso Light no Facebook. Aqui abaixo tem para vocês todos os endereços das minhas redes sociais. Compartilhe esse vídeo também com pessoas que você sabe que precisa utilizar esses produtos, para que elas também tenham acesso a produtos com preço muito mais em conta. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo para vocês e até o próximo!